Eu ia dizer que era ritmo de festa, mas é ritmo de forró. Aqui na terra do forró, na Vila de Itaúnas, a gente tá aqui para prestigiar, para dançar. Ó, na pracinha de Itaúnas, e aí, ó. Eu levo jeito. Já deu 2017, agora exatamente mais do que nunca, bicho, ô louco. Ele vai seguir agora pra casa do forró, o bar do forró e o buraco do tatu. Logo mais, hein? Bora. Vem comigo. Bora. Vamos chegar aqui. Rapaz, beleza? Eu tenho que falar com você, cara. Bicho, se você fosse anão, eu ia falar que você era do Game of Thrones. Alguém já falou isso com você? Não, nem parecia. Tyrion? Não. Sabe quem é? Sei. Parece, velho. Sério? Zoeira, brincadeira, velho. E aí, você é da onde? Sou de Vila Velha, Espírito Santo. Vila Velha, tá pertinho daqui. Você vem sempre a Itaúnas? Sempre vem, sempre que pode. É minha primeira vez no Réveillon, como é que é? Não, já vi outras vezes também. É, eu brinquei com a questão de Game of Thrones. E tem um cara aqui que eu queria apresentar pra você. Vem cá. Vem cá. Ned Stark. Você conhece esse cara aqui, ó? Cadê ele? Aqui, ó. Ned Stark. Tyrion. E aí? Tô tranquilo aí? Agora me conta aí, e a turma aí? A turma? Tem uma galera que nunca veio. Essa é a primeira vez que tá aí, ó. Do jeito que vocês estão vendo aí. Mano, todo mundo quer saber que o pessoal encontrou no campo, verdade? Encontrou todo mundo no campo e virou essa bagunça toda aqui. E tem gente da onde aí, Brasil? Ó, de São Paulo, do Chile, da Argentina, da Alemanha, Inglaterra, da Bahia, BH... Itaúnas deixou de ser uma cidade, deixou de ser uma vilazinha e passou a ser uma cidade internacional, gente em todo lugar do mundo conhece Itaúnas hoje em dia. Tudo bem, como é o seu nome? Paulo. Você mora onde, Paulo? Montanha. Montanha, Espírito Santo, pertinho daqui também. Na primeira vez vem Itaúnas? Não, eu já vim outras vezes. Réveillon a primeira vez? Réveillon sim. Você tá gostando de participar dessas festividades aqui na vila? E aí, beleza? Beleza, a gente tá curtindo muito, o ambiente aqui muito legal. Primeira vez que a gente tá vindo. Você tá gostando de participar? Ah, tô gostando. Tá bem diferente. Primeira vez? Primeira vez. Diz que as primeiras vezes a gente nunca esquece. Não sei como é que tá sendo a sua. Não, com certeza, tá sensacional. Ó, tá melhor que as mineiras. A gente lá de Minas, tem gente que não sabe ainda não. Já sabe, já, você é capixaba e já conhece. Tô aprendendo ainda, ela sabe melhor que eu. Isso aqui, ó, mais um lugarzinho aqui, galera que faz lanche e gosta, é mais barato, né? Tá de acordo ao bolso. Eu já falando um monte de bestagem aqui até chegar lá, entendeu? Vamos lá então. A gente vai chegando aqui, vendo a galera, beleza? Vamos ver com o pessoal aqui, o que que tá achando aqui. E aí, beleza? Beleza, tá de boa. Você é da onde? Eu tô feliz, eu sou do Rio. Rio de Janeiro? Carioca? Flamenguista? Carioca, nascido e criado no Rio. Flamenguista? Não, tricolor. Eu moro no Leme, no Rio mesmo. Leme? É. Conhece Leme? Conheço nada, nem vontade de conhecer o Rio. Praia boa do Leme, melhor que Copacabana. É mesmo? É o cantinho ali, a galera joga altinha, pedra, melhor lugar. Mate, já tomou mate na praia não? Mate o quê? Couro? Não, mate com limão. Não, nunca tomei. Eu vou um dia no Rio de Janeiro e vou tomar lá. Agora se for ruim, eu vou atrás de você. Não vai ser ruim não, eu te garanto. A gente sempre espera muito, né, de Itaúnas, porque Itaúnas é um lugar maravilhoso. Né? Eu frequento aqui há 17 anos já, né? Hoje eu trouxe aqui, ó, a minha namorada, a Brenda. Namorada? É. Tudo bem, Brenda? Tá ei, conhecendo. Tá gostando, tá conhecendo hoje? Conhecendo Itaúnas. Primeira vez, muito bom, viu? Primeira vez ninguém esquece, né? Oh, inesquecível. E aí, que tá? Primeira vez em Itaúnas? Primeira vez em Itaúnas, minha amiga me trouxe, tô gostando muito. É mesmo? A vibe daqui é muito legal. Vibe legal, né? Muito forró, muito reggae, praia, as dunas são muito bonitas. É. Já fui já num luauzinho e tal, que toda festa que termina, o pessoal parte pra praia. A gente viu o nascer do sol anteontem, muito bonito. Inclusive foi o nascer do sol mais lindo que eu já vi. Quem não veio a Itaúnas, venham, porque... Agora me fala aqui, veio solteira? Mais ou menos, meu namorado tá nos Estados Unidos. Bota a vinheta, é aquela vinheta que a gente sabe. É o boi que a gente vai botar. Ah, tá. Fora Temer! Já acabou? Não acabou não, mas beleza, bora. Vambora. Vamos seguindo então.
Ainda tem que pensar que 2017 vai ser diferente de 2016. A gente vem embora. Como é que é? Como é que é? Jogador? Jogador? Porra, com esse. O Corinthians? Não, Cruzeiro. Errei, errei. Cruzeiro. É o quê? É Júnior? Não, profissional. Profissional, e aí, beleza? Bom. Tranquilo? Tranquilo. Jogador? Não. Só resenha mesmo. É mesmo? Por que tá falando que você é jogador? Ah, os caras pensam, né? Você joga? Só gol pra dentro. E aí, como é que tá achando? Primeira vez? Você é da onde? Ah, primeira vez, lá de Pará de Minas. Pará de Minas, velho, longe pra caramba, hein, bicho? É um chãozinho bom. Bora pro forró. Aqui, a gente podia entrar mesmo de graça, todo mundo que tá aqui, ó, meus amigos. Isso tudo é conversado, sabia? É, a gente... Tudo conversado. Eu acho. Mas você não vai admitir que você aparece com o Tírio, não, um pouquinho? Eu, aquele anãozinho do... É. Eu não pareço? Valendo ingresso, será que... Valendo ingresso, eu acho que... O cara já entrou ontem com a gente, hein? Entrou mesmo? Entrou, é. O Nexar, eu acho que pode, né? Entrar... Ele tá na cola, já quer nem entrar aí, como é que faz? Ah, pra gente é fácil, é só ir entrando mesmo. Mas você tem alguma habilidade na meio de comunicação, alguma coisa assim nesse sentido? Ah, eu me comunico muito bem, eu acho. Vamos tentar dar um peidilare? Fazer o quê? Um peidilare. Peidilare. É, tipo a galera do Pânico lá já fez já, tipo assim, um peidilare, tipo o impostor, já sabe? Você é fã do Pânico? Peidilare. Aí o cara vai, peidilare. Aí tipo assim, deu peidilare, conseguiu entrar, acabou. Beleza. Você é fã do Pânico? Mais ou menos, eu assisto pra caralho, assisti muito. Mesmo estilo. Assim. Na minha cidade lá, todo mundo fala que a gente é o Pânico, mas não é, mentira. É da onde a cidade? Nanuque. Nanuque, então, Lucas Gazinelli. Você conhece? Conheço. Lucas, conheço também. Lucas, conheço. É meu amigo, pô. Um abraço pra ele. É mesmo? É. Ó, vamos tentar dar o peito de lado. Peito de lado. Mas o bom... Você quer entrar de graça, não quer? Isso. Mas os Lênins sempre pagam suas dívidas. Você sabe disso. Eu não sei se essa porra... Tá gostando? Maravilha. Tô amando. Amando. Primeira vez aqui na Itaúna? Não, tem 17 anos que eu venho pra cá, isso aqui é o quarto. 17 anos? 17 anos. Opa! Itaúna deu certo aqui já? É o melhor lugar do Brasil, pô. Mas é o seguinte, eu boto você pra dentro, você tem uma mulher pra mim. Mulher? Assim, chega assim, você tem que ficar com aquele cara lá, dentro de um berneiro. Ah, não. Cada um se arruma sozinho. Tudo é conversar, tudo... Pera aí, vem cá. Você quer entrar de graça, não quer? Quero, vamos entrar aí. É um troca-troca, porra. Calma aí, aguenta aí que nós vamos ver o que vai acontecer aqui. Vamos seguindo. Vocês estão com ele? Tá com ele? Vamos lá, então. Estão chegando aqui. Matinho, mais uma vez, aqui, por favor. Olha lá. Chegamos no buraco do Tatu, uma das casas mais badaladas aqui de Itaúnas. Vai ser uma festa super bacana, o pessoal curtiu o Réveillon, que tava na pracinha, vem pra cá agora. Daqui a pouco o pessoal também pode estar indo em direção ao Bar do Forró, que também é uma casa tradicional, e nós estaremos aqui. Estamos aqui, plantaremos aqui, ficaremos aqui, TV Megazoom, participando de tudo. Palácio, bicho. Não, Palácio, joga aí, Inter de Milão, né? É, Palácio. Palácio? Eu joguei. Já? Você tá me lembrando, sabe quem, bicho? É. Já assistiu o show do Tom? Ah, às vezes eu... Pit Bitoca? Não. Você me arrebenta. Você me lembrou ele. Ah, você me arrebenta. Esse aqui é o quê? Hã? Esse aqui é o quê? Esse é o charme, né? Porra! A mulher gosta de pegar? Não, a mulherada curte. A mulherada... Gosta de pegar? A mulherada curte. O que elas fazem? Dá aquela jogada, velho. Dá aquela jogada. Tipo assim, chega assim, tá, pega. É. Mas que gracinha! É mesmo? E dá certo? Ixi! Pessoalzinho acompanhado? Tá acompanhado, né, velho? Cadê ela? Tá por aí, velho. É, você nem sabe. Mentira! Bota a vinheta aí. Vê com ninguém. E aí? O que você espera de 2017? Vai comer muita água? Muita paz, saúde. Ah. Trabalho. Você tá trabalhando, não? E a mulherada, né? Desempregado? Não, infelizmente eu não estou, não, porque eu queria estar desempregado por ficar aqui o mês inteiro. É, todo mundo já comemorou agora já o 2017, chegou já tranquilo, todo mundo feliz, na paz. Todo mundo chegou na paz sem dar porrada. É isso aí.